folheando um pouco com as redes sociais. Karl Marx. Para Marx, o trabalho que enfrentamos todos os dias tem como objetivo gerar lucro ao capitalista. Toda a produção é organizada com base nesse objetivo. Porém, os trabalhadores ficam apenas com uma parte da produção, a outra parte é exatamente o lucro. Você já se perguntou o porquê desse tipo de produção? Quais são os mecanismos de organização do trabalho para que a produção seja sempre maior? Como o empregador controla o trabalho dos empregados? Já pensou na forma como os trabalhadores produzem e no que eles produzem? Reflita sobre alguns aspectos da organização do seu trabalho ou do trabalho de pessoas de sua família. Você vai ficar responsável pelo suco, mano. Morou? Mano, a gente não abordou uma coisa que eu acho essencial abordar, velho. Machismo, mano. Como o bagulho tá ligado, né, com a questão do consumo de carne. Como os moleques acham que são... Nem é consciente, né? Uma inconsciente, né? De, mano, se eu não como carne, eu sou gay. E aí, duas coisas, tanto homofobia, porque vê o gay como um problema, quanto machista, que, ah, mano, se eu como... Porra, velho, os caras têm que desapegar desse bagulho, entendeu? Tipo, mano, porra, não é o que você põe no seu prato que define o que você é, entendeu? Então, acho que isso é um ponto que a gente tem que bater, mano. Que eu vejo que bloqueia muito, mano, uma vez o moleque falou, ah, mano, nem vou trocar ideia com você porque você é vegano, mano. Vai comer uma picanha e depois eu troco uma ideia. Ih, mano. Falei, irmão, você tá viajando, velho. Na moral mesmo, você tá viajando, mano. O que, que tem a ver comer carne com ser homem ou... O que tem a ver? Então, se ele soubesse responder, respondesse de forma pensada, você percebia que é uma coisa consciente. Mas quando você aborda, mano, e aí? Por que isso? Por que você me fez? Falou, vai comer uma picanha, senão você não é homem. Da onde vem isso, tá ligado? Então aí você vê que o bagulho é inconsciente, mano. E como é importante, né, bater nessa... O cara se acha menos homem ou mais homem por consumir arroz integral, mano. Ou o grau da ignorância que a gente vê. Peraí, deixa eu só... Boa. Cara, assim, eu acho que é o seguinte, mano. Os caras, os moleque, eles olham pra quem tem qualquer coisa fora desse padrão, que é um condicionamento do cara, ele tem que ser barbudo, tem que comer carne, tem que ser machão, tem que dominar a mulher, tá ligado? Aí eles olham vegano, vegetariano, o cara não come carne, o cara é o quê? Veadinho, o cara é mulherzinha, tá ligado? Isso não existe, mano.
Tá tudo na cabeça do maluco, entendeu? A gente, galera, aqui não tá falando de feminismo, tá ligado? Porque a gente não é mulher pra falar de feminismo. A gente tá falando de machismo, que é o que nós praticamos. Nós não temos que falar, entendeu? Sobre feminismo. Como homem, nós olhamos o mundo dessa forma, tá ligado? Então a gente pode falar. Não tô falando, ah, o fulano olha desse jeito. Não, eu enxerguei desse jeito. É a nossa vivência. Eu treino minha visão pra não cair nessa armadilha, tá ligado? Eu treino minha visão, eu, Eduardo, o Léo treina a visão dele. A gente se pra quando tiver no meio dessa rapaziada, não se sabotar. Falar, puta, é verdade, mano. É, esse bagulho é de mulherzinha mesmo, não sei o quê. Dá uma picanha, dá um. Entendeu? Então, assim, a gente treina a nossa visão, a gente treina a nossa mente como homem, sendo estruturalmente machista, tentando desconstruir isso dentro da gente mesmo, tá ligado? Não tem a ver com esquerda, com direita, com feminismo. Tem a ver com uma parada séria que é o machismo, mano. Quem quer pegar? Eu. Só você? Eu sou vegetariano. Eu também sou vegetariano. Quando tem? É nada. Não é? Sabadão, tava mandando a calabreta frita. A partir de ontem eu virei vegetariano. Pode me queixar, né? Ovo lacto, vegetariano. Nossa, essa história de ovo lacto aqui. Ovo lacto ou vegetariana? Tá pronto. Como que é o nome? Como que é o nome? Eu tive uma criação, morei muito de favor na casa da minha madrinha, né? E lá era o seguinte: você vai comer o arroz com cenoura ou você não vai comer arroz. Não tinha escolha. Eu tava morando lá. E o Léo em casa com a minha mãe, ou morava na minha tia, aqui também já era mais retrito, quando ele morava na casa da minha tia. Então, assim, ele não foi tão ensinado a consumir legumes, verduras, vegetais, frutas, como eu fui, tá ligado? É, porque eu tive uma criação meio que dividida entre minha mãe e minha madrinha, assim. Então, o Léo e o Matheus sempre tiveram muita dificuldade em consumir produtos de origem vegetal. Até o arroz tivesse um verdinho, por exemplo, ele já não conseguia arrancar, entendeu? Então por isso que eu pergunto como foi a transição dele para o veganismo, porque quando você tira um produto de origem animal, você necessariamente vai ter que arrancar outras fontes, entendeu? E é interessante porque assim, o maluco que tá arrancando arroz, feijão, carne, ou calabresa, ou batata frita, ele não se preocupa se ele vai comer uma salada, se ele vai comer um legume, se o prato dele vai ter, entendeu? Ou seja, ele tá cheio de deficiência ali nutricional e nem tá ligado. Aí, por exemplo, o Léo, ou eu, ou a Daiane, assim, a gente fala, vamos virar vegano, a gente virou vegetariano. O que que acontece? Todo mundo, ah, mas você vai ficar com deficiência de tal, de tal, de tal. A pessoa nem sabe do que isso vai ficar com deficiência, nem sabe o que ela tá falando, entendeu? Então eu acho interessante o Léo falar dessa transição dele aí, que pra muitas pessoas, eu acho, eu assim, não procurei dados sobre isso, mas eu acredito que 80% da população assim, da uma faixa etária de 9 anos aos 17 anos, tem muita dificuldade de arrancar produtos de origem vegetal. Assim. Então, aí que eu ia entrar pra falar pra você. Eu comia, só que eu tinha essa consciência, só que eu não conseguia me deslocar do prato de vegetais pro do prato de animal. Então eu ficava nessa na minha cabeça, falando, não vou conseguir. Só que um dia eu falei, mano, eu vou decidir, eu vou estudar, vou me aprofundar, eu vou pesquisar, vou ver como funciona a indústria, vou ler artigos, vou começar a ver vídeo, vou me encher de informação sobre isso. Porque eu falei, mano, não é realmente, eu não acho certo, mano, matar um animal pra gente comer. Ponto, mano. Não, quanto a verdura, quanto a fruta, eu sempre comi, entendeu? Só que nós gostamos muito de carne, né? De bife, carne de panela, essas coisas a gente gosta muito. Então é difícil para deixar esse hábito, né? Mas eu não, que estou mais de 60 anos, vou lá. Mas aqui é muito cruel, né, tia? É. Tem muita questão envolvida nisso. Mas o seu cachorrinho come. Minha mãe fala isso, você não fala você de comer carne. Carne, né? Eu não quero matar o boi. Mas vai brigar. Você não tá vendo matar? Eu não, se eu ver, eu não como. Eu não vou comer. Ah, eu também. Uma vez eu fui no sítio, tava matando um porco, mas eu vou comer aquele porco. Gente, nem meu filho. Como é tudo industrializado, vai lá na indústria, faz tudo. A gente não vê com os olhos. A gente tem uma maneira diferente de enxergar as coisas, como você tinha. É. Depois que você passou, depois como que você passou a ver palestras, assistir vídeos. Você tem outra concepção, porque se eu começar a ver os vídeos, eu não vou comer mais nada.
Então, mas sim, olha, agora, mãe, mas olha como você tá, você mesmo. Mas eu também vou ignorar. Você também está ignorando. Sim, eu mesmo me ignorar. Isso é bem complicado. Porque se eu começar a ver os vídeos, começar a ver como mata, como faz, ver o boi triste. Se todo mundo, mãe, tivesse contato com isso, pelo menos uma semana na vida. Não come mais. Muita coisa. Não come mais. Se tivesse contato lá na fazenda, fazendo carinho num boi, conhecendo as vacas, tudo, e depois ver morrendo, ninguém come. Ah, mas há uns dias fiquei com nojo aí. Então, meu filho arrumou uma namorada, né? E ele contou pra ela a história do leite. Ela parou de tomar leite. Aí a mãe dela falou assim, Dani, o que tá acontecendo, minha filha? Você tomava todo dia leite, de manhã, à noite, né? Ah, mãe, contaram uma história aí pra mim, por enquanto. A informação pra nós era totalmente precária. Vocês não tinham informação, uma internet que você coloca lá no Google, ah, quero saber isso, já veio as informações. Dicionário, a gente tinha que pegar aquele dicionário desse tamanho para procurar o significado das palavras. Hoje você anda com o dicionário. Hoje aqui, você anda com o dicionário na mão. Então há uma diferença de geração para geração muito grande. Isso é claro, isso é fato. Muito grande, isso não tem como. E mesmo assim tem muita gente que não procura informação. Imagina, mas isso mesmo. Infelizmente, mesmo você tendo esse contato. Onde é o trabalho, ninguém procura informação. Isso mesmo que buscou informação. Se você andar nesse bairro aqui, no São Luís, Campina Grande, em todos os bairros, Lilisa, aqui, ó. Lilisa, Maracanã, o que tem de molequinho, com a cabeça assim, só fica no WhatsApp e no Facebook. Eles são atualizados. É diferente pelo WhatsApp. YouTube. Fica mas no WhatsApp e Facebook. Os meninos são tudo assim, ó. Os moleques que eu estudei, uma quebrada, estão trampando na boca ali. Aí eu fico pensando, né, mano, que leva cada um a escolher um caminho? O que, que tem por trás de cada escolha, né? É triste ver os moleques ali naquela situação ali, mano, vendendo droga, é triste. Mas, foda, tem muito o que fazer, né? Você tá comprando rango aí pra semana ou qual é que é? É isso aí, é pra semana, mano. Já compro tudo que eu vou... Café da manhã, almoço. Eu não janto muito em casa, tá ligado? Tipo... Porque eu trampo de quarta a domingo. Então é almoço e café da manhã, velho. Aproveitar que a Pocan tá na época, né? Então é da hora isso, porque antes você passava no mercado, você não sabia o que tava na época, o que tava bom. Hoje eu sei, a Pocan é o que tá na época agora. Então ela fica bem mais em conta. Limão. Por exemplo, eu gosto de kiwi, mano. Mas isso aqui, como que paga? Você entende? E eu vou ficar, ah, eu não posso comer kiwi, então vai, não compro, infelizmente. Abacate é época também, então dá aquela atenção, porque senão alcança R$10 quando tô fora da época. Eu tô sozinho, aqui, né? Manga tá um pouco cara, ó, tá vendo? Então já complica um pouco. Mas a manga tá fora de época, então fica a barra consumir. Tá
Já come, eu vi. E não é de hoje, não. E não é de hoje, não, que eu vejo. Patinho, vem aqui todo dia e vejo você comendo escondida, focã. Deixa um espaço, tá? Tá, obrigado. Vai gravar pro YouTube? Como é que é? O maior problema do veganismo é que as pessoas, elas estão olhando para a sociedade de forma industrializada, tipo, a pessoa está com a mente industrializada, entende? Então, quando ela sai dessa mentalidade industrializada convencional e ela olha para o veganismo, ela não consegue olhar desconstruída, de que eu vou comer de forma mais natural possível, ela não tem isso, ela já olha para o industrializado vegano. Entende? Eu vou olhar para um queijo vegano, para um leite vegetal, tudo. E tudo isso é muito caro, entendeu? Tanto pela questão de que é bastante direcionado para as classes privilegiadas, quanto a questão de que é um produto novo, a matéria-prima também é cara. Então a pessoa ela já olha através disso e aí ela acaba falando, veganismo é caro. Pera aí, o problema não é ser caro ou ser barato, o problema é como você está olhando para isso. Entende? E tem um problema também gigantesco, é que quem está por trás das empresas atualmente veganas, por exemplo, restaurantes, lanchonetes, etc. Mano, essa rapaziada não está muito preocupada com quem vai consumir. Eles sabem quem consome e faz um mercado para essas pessoas. Tá ligado? Isso é muito preocupante. Isso é problemático. Porque não, se você não tem uma preocupação em como você está fazendo o seu estabelecimento, em quem você quer atrair, em quem, para quem você quer vender, você acaba não fazendo parte do movimento, você da segrega, causa. Né? Você segrega e faz parte só de um grupinho, de uma bolha que consome um produto, entendeu? Isso é perigoso, porque assim, eu sei que é muito complicado você baratear tudo, deixar tudo popular. Isso a gente sabe que não é tão possível assim, devido à matéria-prima de muitos alimentos que são caros. Porém, é possível você ter uma preocupação, tanto na linguagem, quanto na mensagem, quanto num produto que você pode viabilizar, entendeu? Tem restaurantes que colocam segunda ou terça a 10 conto. Você viabiliza. A pessoa que está no centro, ela, pô, ah, vou colar ali, não, tá 25 conto, tá 30 conto, tá 35 conto, não dá para eu rangar ali, eu vou rangar ali em outro lugar, entendeu? Então, quando você viabiliza, quando o cara que está produzindo, está vendendo, ele viabiliza, seja uma, duas vezes na semana, ou um produto, torna-se um pouco mais fácil, tá ligado? Vamos supor, em questão de, falando de estabelecimento, de consumo fora de casa, quando uma pessoa abre um estabelecimento, a mentalidade dela, quando ela vai abrir esse estabelecimento, é o que vai direcionar preço, é o que vai direcionar a linguagem. Entende? Isso é muito importante. Se uma pessoa abre uma parada só para viver a vida dela e lucrar com isso, ela não vai estar preocupada com popularização de causa, não vai estar preocupada com recorte social, não vai estar preocupada com isso. Porque a motivação dela de ter o estabelecimento é só de abraçar o público vegano e fazer a vidinha dela. Saca? Agora, se uma pessoa que é muito ligada nas paradas tem uma preocupação e se sente uma necessidade de inclusão, de não segregar o movimento, de não tornar ele elitista, e ela vai com essa mentalidade para dentro do estabelecimento dela, abre um estabelecimento voltado para isso, cara, eu tenho certeza que se ela tirar a necessidade do lucro, um lucro, só ficar nessa ideia de lucro e eu preciso viver minha vida da melhor forma possível, se ela tirar isso, olhar para o movimento como ele é, se ela parar para pensar nisso de forma séria mesmo, sabe? Tirar um pouco o eu da parada, ela consegue ganhar a vida com o trampo e viabilizar o acesso de pelo menos diria a maioria da população, não diria todo mundo porque a gente sabe as camadas que tem, mas eu acho que eu acredito mesmo seriamente que dá para viabilizar assim, é uma questão de necessidade mesmo de cada um.
como começou a história da Maloca, né? É uma ocupação ainda, mas agora uma ocupação da prefeitura. É um centro comunitário, ao mesmo tempo que é uma casa de cultura. E é um lugar em que a gente tenta fazer educação popular, tenta levar a arte e cultura para a periferia, que é um direito que as pessoas não têm acesso, né? E sempre fazendo isso, sempre abaixo e à esquerda, sempre com esses princípios, assim, de forma antirracista, anti-LGBTfóbico, enfim, contra todas as opressões, sempre abaixo e à esquerda. Tem muita gente no coletivo e todas as pessoas que participam do coletivo estão aqui mesmo na militância, né? Então, sem ganhar nada para estar aqui, para abrir e fechar, para oferecer cursos. A Maloca tem, acho que agora está com 42 atividades e todos esses... Essas pessoas que estão envolvidas nessas atividades não estão cobrando nada para fazer elas, né? E aí, para manter esse espaço, esses cursos que a gente oferece, as atividades, a gente realiza vários eventos. E nisso estão os almoços veganos que a gente faz, saraus, etc. Todas as refeições que a gente oferece aqui, mesmo em época de curso, são refeições veganas. A gente tem um cursinho que funciona só aos sábados durante o dia inteiro e o almoço sempre foi vegano, assim, para todo mundo poder comer, porque é muito mais barato e para que as pessoas tenham acesso, né, também. Eu comecei no veganismo, comecei, na verdade, no vegetarianismo, então a gente foi excluindo produtos de origem animal. A gente tinha receio de colar em restaurante, estabelecimento. Por quê? Porque a gente sabia que não era a nossa rapaziada e a gente sabia que ia se sentir mal lá dentro, ia ter um desconforto, tá ligado? Mesmo sendo branco, a gente sabia. De onde a gente vem, da periferia, a gente já tem esse receio de colar nesse espírito. Enfim, só que a minha mina precisava fazer uma entrega de doce lá. Foi por isso que a gente foi, que ela começou a fazer uns doces veganos e tal, assim, pra poder desenrolar uma grana. E a gente colou. Quando eu cheguei no estabelecimento, cara, na moral... A maioria da parte das comidas estavam com um nome diferente, assim, tava com um nome diferente. O preço era caro do produto. E as pessoas que estavam consumindo dentro desse lugar estavam divulgando uma causa em inglês. Tava divulgando uma causa de uma forma excludente. Não se preocupando com quem tá conseguindo entender. Por quê? Eu não entendi o que estava escrito na peita do cara. Eu não entendi o que a mina queria dizer com aquela peita. Só que a minha mina tem uma pequena noção do que estava escrito. Porque ela tem um pouco mais do inglês desenrolado do que eu. Lógico que ela não sabe falar, não é fluente, mas ela tem. Então eu perguntei, o que está escrito? Ela falou isso, eu falei, pô, mano, puta mensagem foda. Puta mensagem necessária. E ninguém consegue entender o que está escrito. A não ser aquela bolha. Bom, enfim, saímos desse pico, né? Eu conto pro Léo, já em várias palestras troquei sobre isso. A gente saiu desse pico, desse estabelecimento, fomos pro ponto de ônibus. Entrei no ônibus, cara, a primeira coisa que eu fiz, eu peguei o celular e comecei a escrever. Foi o primeiro texto que eu fiz, foi porque eu senti uma necessidade de escrever. Eu senti a necessidade de escrever alguma coisa, eu precisava colocar pra fora. E eu comecei a escrever, cara. Comecei a escrever como uma pessoa divulga o veganismo de forma excludente, como uma causa tão importante, tão necessária, eu não entendi nada. E eu falo até hoje, eu não entendo, a maior parte das coisas está escrito na camiseta dos caras, nas minas, eu não entendo. E eu fico puto, porque é uma mensagem extremamente importante, que até eu quero saber o que a pessoa está passando, não consigo entender. Então você imagina a maior parte da população. Entendeu? Então já saí, foi a primeira vez que eu tive contato com essa realidade e a primeira vez que eu senti a necessidade de escrever e colocar pra fora isso. E hoje a gente tá aí, né? Escrevendo bastante texto, escrevendo muita coisa. Tudo que a gente vê, todo o nosso contato com a galera, a gente tá expondo isso na página hoje, entende? E eu vejo que vocês escrevem não só sobre o veganismo, mas sobre outras causas que talvez se correlacionem com o veganismo. Como que é isso, assim? Tipo, como isso funciona? Na real, o veganismo mesmo, ele é um ato político anti-exploração, tá? Ele é um ato político anti-especismo, ele é um ato político... Antes de qualquer coisa, ele é um posicionamento político mesmo, entendeu? Não tem a ver só com alimentação, não tem a ver só com dieta, não tem a ver só com...
o que você está comendo, o que você deixou de comer, calorias, nada disso. E não é sobre a gente, então, né, o veganismo. Esse é o veganismo ponto. É sobre a exploração animal, tá ligado? Quando você olha para a exploração animal, você vê que o quê? Que é o capitalismo, que olha os animais como objetos, tratam eles como objetos, ensinam a população que é assim, que funciona e sempre vai ser assim, e nós nos opomos a isso. Então, vai muito disso. Vai muito de jogo político também, não olhar para essas produções orgânicas, agricultura familiar, porque não dá tanto lucro. E o grito e dá prejuízo também, se você for olhar, dá um pouco de prejuízo, não dá tanto lucro assim. Se você se preocupar com o planeta, se preocupar com a floresta, se preocupar com o que você está plantando, o que você está vendendo. Várias punk, tem... A gente tenta plantar o máximo. E nós estamos tentando fazer um planejamento, que tem um amigo meu que saiu da empresa, agora ele é muito inteligente. Não sei se você conhece ele, seu Orlando, sabe? Então, estou explorando o máximo dele para fazer um planejamento, para a gente produzir mais coisa. Então, nós compramos algumas sementes a mais já. Então, a gente planta aqui verdura, tem alguns legumes. Comprei semente de fava, de ervilha, torta, de... Oi, nossa, é uma delícia, nossa, não tem. Só que ela planta... Eu produzi, mas só que ela produz no frio. Então tem que ser na época. Você quer produzir as coisas fora da época também é difícil. Então a gente traz as informações para eles. Eu trabalhei 22 anos na Embrapa. Então a gente estava no meio, né, das informações... Né? E sempre se atualizando. Então, aqui também a gente trazia a nossa contribuição para cá, né? E continua, né? Para facilitar o trabalho deles. Né? Que não é só a terra disponível e pedir para a pessoa falar, se vira, produz aí. Não é assim. Né? Então, é importante que tenha um apoio técnico, né, adequado, não é meu caso esse apoio, né, mas mesmo assim a gente estava sempre junto para, na medida do possível, o quanto possível, dar algumas orientações estratégicas, vamos dizer assim. Né. Então, além disso, eu participo da diretoria, que é uma forma de garantir a inserção no projeto. Já que eu não sou o produtor propriamente dito, né? Mas um apoiador de longa data que caminha com eles aqui. E é muito importante esse tipo de projeto, essas pessoas envolvidas, né? Então elas preservam a saúde tanto ao consumir o que produz, quanto pela atividade na produção. Elas mesmas vão poder aí dizer alguma coisa sobre isso. Como estariam elas se não estivessem aqui? Tá? Principalmente psicologicamente, enfim. Então é tudo de bom. E esse tipo de projeto precisa ser replicado onde for possível. Na área urbana, especialmente. Está perto de onde as pessoas moram. O senhor Anderson já comentou com vocês, quando eu comecei aqui, era um horto comunitário. Depois transformou em um projeto que nós fomos assentados pelo INCA. Nós ganhamos 3 milhões e 300 mil para assentar 1.000 famílias em Campina. Mas eu acho que para calar a nossa boca, assentou
12 famílias, de 1000 famílias que era para ser assentado. Existe uma lei em Campina, para assentar 1000 famílias, cada família recebe 500 metros, mais 3.300, que é para dar o pontapé inicial. Então, que tem pessoa que está assentado, tem seus 500 metros, o INCRA teve com nós aqui, então teve o poder público, só que essa lei está camuflada, tinha que ter alguém que cutucasse alguém lá, para tirar de lá no fundo do baú isso aí, porque essa verba já foi. Eu fui lá como presidente na época, segurei aquele cheque simbólico, 3 milhões e 300 mil, fez aquela festa no Salão Vermelho, e a nossa associação, criamos uma associação e foi assentada. Então é verdade, né? História de Papai Noel. Mas só que essa história está camuflada, está escondida, porque ela existe, a lei existe para assentar. Então onde que você for, que tiver uma área pública para ser assentado, pode fazer, existe a lei que favorece você. Mas existe, acho que você vai ter que puxar muitas coisas no fundo do baú para você chegar nisso aí, mas... Então, a lei existe que favorece nós. A turma ocupava ali em cima, tinha cavalo e tinha porco. Veio o fiscal lá e falou, não, você tem que tirar o cavalo, tirar o porco. O pessoal estão lá produzindo, pode fazer horta, mas só que não falou, só que eles não contam para ninguém que existe verba, que existe uma lei atrás, isso aí que autoriza. Eles não tiraram o pessoal lá, quem sabe se for tirar na marra, é perigoso alguém do meio deles que conhece a lei e contra o fiscal. Então tirou os cavalos, tirou os porcos, que a pessoa criou um porquinho lá, mas deixou galinha, que pode ter na horta, e deixou a hortinha lá em cima. Então tem várias hortas, só que não oficializaram ela. Porque depende aonde que eles enviaram esses 3 milhões, porque nós, de 12 famílias, cada um recebeu 3.300, qual a porcentagem que nós gastamos? Gastamos 1%? Não. Acho que nem isso. Aonde que foi o dinheiro? Então, os poderosos não deixa aparecer, porque o dinheiro sabe como que é, né? Então eu sempre gosto de falar demais mesmo. Falar contra isso, porque eles são covardes. Porque em 2009, nós ganhamos um prêmio RACA, uma medalha de bronze, pelo trabalho nosso. Aí, como apareceu na mídia, aí veio INCRA, veio prefeitura, Aí eles apareceram e assentou nós para calar nossa boca. Por que eles não põem na televisão? Existe uma verba em Campina que tem que ser gastada em 60 meses, 3 milhões para assentar as pessoas. Rapaz, nós tinha horta para todo lado, tinha verdura orgânica barato para todo lado em Campina, mas o dinheiro sumiu. É que eu acabei de falar para você, eles não querem mostrar. Eles querem deixar só os poderosos comer, pagar a carne e comer a verdura saudável. É isso aí que... A população que nós aqui, classe pequena, tem que ficar escondido, tem que ficar debaixo do pé deles. Então, assim, o ideal é que isso seja uma política pública. Então, o poder público municipal pode vir de outras instâncias, mas principalmente municipal, né? Tem uma política pública relacionada a isso, né? Que consiga estruturar nesses espaços, né, a horta, convidar ou cadastrar os interessados, estabelecer as regras básicas, né, porque tem regras e regras, então tem a questão se é uma produção comercial ou não, se é apenas para uso, tá? Tudo isso tem que estar muito claro nesse projeto para não criar conflito, né, nos interesses. Né? Então, embora o poder público local eles concordem com esse tipo de projeto, mas eles não estão ainda preparados para elaborar essa proposta de uma forma mais tranquila. Né? Então falta um pouco ainda chegar. Sim. Então o orgânico é por quê? Porque ninguém investe no orgânico. Na virada do orgânico para as coisas de veneno foi muito rápido, foi muita oferta. O governo ofereceu muita coisa para essa virada terrível de veneno. E agora, para nós dar a virada o contrário, o governo não ajuda. Porque tinha que divulgar mais, ajudar mais os pequenos produtores. Meu ponto de vista, divulgar a importância de consumir o orgânico. Não. Mas eles querem produzir
é veneno, produzir o que não presta. É que nosso presidente maravilhoso, que é o nosso presidente, gente, o Bolsonaro, meu Deus. Ele odeia o que nós fazemos, porque se não odiasse, ele mandaria recursos para nós. O direcionamento das políticas do governo atual não leva em conta a organização social, muito menos esse tipo de projeto aqui. Não leva em conta. Tanto que apoiadores que atuavam aqui oficialmente debandaram porque não encontram incentivo para se manterem aqui. Não encontram mais incentivo. Então a organização vai ter que ser mesmo espontânea, de baixo para cima, ocupando os espaços vazios. E quem se incomodar, que venha ver o que está acontecendo. Então vai ter que ser assim. E o que a gente escuta falar do MST na política? Que são partidos, são terroristas, são organizações criminosas, entendeu? Na grande mídia não se vê falando isso, não publicam sobre essas plantações, sobre o que o MST tem feito, entendeu? Então vai muito disso, vai muito de jogo político também, não olhar para essas produções orgânicas, agricultura familiar, porque não dá tanto lucro. Só que se você ligar a TV agora, você vai ver toda hora na sua cara. Consuma carne, consuma leite, consuma ovos, consuma isso, consuma aquilo. Se você desligar a TV e pegar um jornal, vai estar no jornal. Ponta de alcatra, R$22. Tudo, promoção de carne, filé, churrascaria. Você desliga e pega o celular, vai estar a publicidade lá. A melhor churrascaria de Campinas. Coma carne, coma leite, toma leite, coma ovos. A família da Margarida. Aí você vai pra rua e pega um busão. Atrás do busão tem o quê? McDonald's, Burger King. Tá jogando na sua cara toda hora. Carne, leite, ovos, mel. Consuma mais queijo. Todo lugar se fala em carne, leite e ovos. E ninguém fala nada. Ninguém fala nada. Pega um ator famosíssimo, coloca pra fazer publicidade, tá todo mundo, nossa, viu que legal, a publicidade, ele mostrando lá como funciona, e aí? Aí quando um vegano questiona essa indústria, que é massacrante, que fala 10 mil vezes mais do que um vegano fala, toda hora tá colocando na tua cara, em todos os veículos de mídia, o cara é tratado como chato. Por quê? Porque ele tá questionando o modelo social. Quando você questiona, você se torna chato. Entendeu? Não por você ser chato, mas porque as pessoas não querem pensar sobre isso. Elas não querem pensar o que elas estão fazendo. Entendeu? E aí elas criticam e te julgam. Por que a publicidade não abre um matadouro e grava, fala pra população? Vocês querem consumir isso? É isso que vocês gostam? Então veja o que vocês estão consumindo. Esse é o ponto também mais crítico, né? Das pessoas não entenderem o que elas estão consumindo. Elas não têm essa noção, entendeu? E a publicidade criminosa que vem pra maquiar tudo isso, fazendo da população uma população ignorante quanto ao sofrimento animal e matando milhões de animais, tudo para gerar renda, para gerar grana, para exportar animais e milhares de coisas, entendeu? E aí, em 2015, teve a carreta que tombou com porcos no Rodoanel, e aí minha mina já seguia a Luísa Mel, né? Aí ela viu que a Luísa estava postando essa matéria e tal. E aí nessa, que eu fiz? Eu foi querer saber também o que estava rolando, né? Falei, e aí, Dani, o que tá acontecendo e tal? Ah, então, olha aqui os porcos que tombaram no Rodoanel, o caminhão que tombou com porcos. Eu falei, caralho, que bizarro. Aí a gente foi vendo, mas sabe o que foi mais interessante? Não foi a matéria em si, tá ligado? O mais interessante foi os ativistas que fizeram vídeos com os porcos cansados. E aí um cara falou assim, esse animal aqui ia virar um bacon. Agora ele ganhou uma oportunidade de viver a vida dele sem morrer, sem sofrer. Foi em 25 de agosto de 2015, 4 anos atrás. Eu falo essa data, tipo, arrepio, assim. O acidente aconteceu por volta, tipo, das 4h30 da manhã, mais ou menos. O motorista, ele com sono, acabou perdendo o controle, tipo, o caminhão caiu. E aí já começaram a acionar ativistas e tudo mais. O que a parte pior do acidente foi o quê?
o caminhão tombou, tipo, com mais ou menos, tipo, cerca de 100 porcas lá, 100 porcas de, pesando, tipo, aproximadamente 350 quilos, 400 quilos. Então você pensa, né, 100 porcas, mais ou menos esse peso, tipo, é muita coisa. E aí eles foram tentar tirar levantando o caminhão. Um caminhão que a estrutura não é muito boa, tipo, levantar o caminhão, que é muito peso, com equipamento que não é bom. Eles tentaram fazer isso 3 vezes. A estrutura do caminhão, tipo, de porco é a seguinte, tipo, tem a parte de baixo, que ficam alguns, aí tem um tetozinho, assim, e outros porcos aqui em cima. Conforme você vira, e aqui são grades, tipo, abertas. Essa, conforme ele caiu, essa grade aberta virou o chão das porcas. Então, tipo, a pata delas entrou. Conforme, tipo, caiu, beleza, foram tentar levantar, só que aí não conseguiu, ele acabou tombando. Essas patas aqui, né? 3 vezes. Caramba. 3 vezes. Se tem, sei lá, o jeito certo de fazer. Caiu, gente, abre o caminhão e tira ela, se levanta e coloca de novo. Só que são 100 porcas no rodoanel. Que tem gente passando, tem dinheiro passando, os carros têm dinheiro. Como é que a gente vai parar o dia inteiro o rodoanel pra fazer isso? São só porcos. Não, vamos tentar levantar. Só que aí não conseguiram, falaram, cara, realmente. E aí já tinham chegado vários e vários ativistas, a gente falou, meu, para. E aí acionou, tipo, advogado, acionou polícia, acionou, tipo, rajá, acionou, tipo, a própria empresa, tipo, lá do rodoanel. Aí até a gente conseguir a doação, tipo, a gente tava dando água pros porcos com garrafas e com o que a gente tinha lá. Vários veterinários foram pra lá, tipo, já tinham vários corpos de porcas, porque a gente foi tirando, né, e, tipo, elas não estavam bem, tipo, a gente foi deixando de lado. E aí sangue na rodovia, passavam carros, tipo, ah, me dá um, eu levo pra casa. Vários moradores de lá de perto tentaram chegar pra levar, pra saquear. E a gente, meu, vocês não vão levar. Mas levaram? Não, ninguém. A gente não deixou levar nada. Bosta largada faz bastante tempo já, né? E agora que a prefeitura deu um prazo de 10 anos para poder desativar total, entendeu? Não vai pegar mais animais. Porém, nesse tempo de 10 anos, tem muitos animais aí que não deviam estar aí, né? Que o lugar já tá bem precário e esses animais estão numa situação bastante delicada, entendeu? Então a gente tá tentando fazer uma pressão popular, tentar conscientizar a galera, fazendo baixo assinado. E pressionar a prefeitura, né, para que eles consigam tirar os animais daí e levar para um santuário e tudo. Claro que é muito complicado, é burocrático, é complexo, mas a gente tem que se movimentar de alguma forma, porque esses animais aí estão numa situação bastante complicada. Sensibilizar a rapaziada que só enxerga os animais como um produto, como uma máquina, entendeu? Sensibilizar a rapaziada que entra aqui no bosque, olha para aquele animal, se sente feliz por estar vendo um animal preso, tá ligado? E não se preocupa nem um pouco com a saúde, com o bem-estar mental e físico daquele animal, tá ligado? Ou seja, olham para os animais como se fossem realmente produtos incapazes de sofrer em todos os aspectos, seja entretenimento, seja para alimentação, seja para testes em animais, entendeu?
Então, assim, nós colar aqui no bosque para poder fazer um ato em prol deles aí dentro, não é só para poder desativar o zoo e transferir os animais. É para conscientizar a população também, para que enxergue com outros olhos. Só isso que a gente tenta fazer até hoje. Mostrar que é possível você ser trabalhador, você pegar busão, você viver na periferia ou viver em outros lugares, mesmo sendo muito pobre, sendo funcionário e ser vegano. É possível. A gente só quer mostrar que é possível, tá ligado? Só isso.